Hoje a gente está aqui então para trazer para vocês a condução do teste, né? É, o conteúdo do teste de 20 minutos, que é o teste que a gente aplica dentro do Corrida Perfeita, para os alunos do Corrida Perfeita. Esse teste ele serve para a gente definir as nossas zonas de treinamento, que no nosso caso são a zona 1, 2, 3, 4 e 5. E a gente vai pegar a média de velocidade, ou seja, o nosso pace médio naqueles 20 minutos, e também a nossa frequência cardíaca média. Lembrando aqui, galera, que esse teste ele pode ser feito de uma forma mais completa, onde a gente pega o pace e a frequência cardíaca, e em alguns casos isolados também os watts, né, usando o stride, mas ele pode ser feito de forma mais simples também. Como que ele pode ser feito? Contando o tempo num relógio simples qualquer e a pista. E usando a pista como referência de distância ou qualquer outra referência de distância oficial que a gente tenha marcado no solo, beleza? Então o teste ele pode ser feito por absolutamente qualquer pessoa, porque ele não necessariamente precisa ser feito correndo. A gente pode fazer ele numa caminhada mais intensa, num trote. O importante é completar os 20 minutos de maneira mais homogênea possível e sem quebrar no meio, beleza? O que será que vai dar hoje aí? Vamos quebrar ou não vamos quebrar? Não vamos quebrar, né, Guedes? Não vamos quebrar, não. Vamos quebrar, não. Lembrando, galera, não é pra fazer toda a força que pode, tá? Porque sustentar tudo que vocês podem, vamos dizer assim, um tiro de 200, um tiro de 400, por 20 minutos, fica inviável, tá, galera? Então a gente tem que, desde o início, manter um ritmo. Se for pra mudar o ritmo, que seja para menos no início e para mais forte depois no final. Porque é muito importante que a gente não quebre no meio do teste. Ele pode ser ligeiramente progressivo, inclusive, mas nunca regressivo, tá? A gente nunca pode começar muito forte e acabar muito fraco, tá? Pode ter alguma diferencinha, não tem nenhum problema, pode dar uma regulada de velocidade no meio do caminho, mas nunca tentar quebrar demais o teste, porque senão ele acaba perdendo a validade. E mais uma vez, né, a importância de se fazer o teste com regularidade, né, Marcos? Cada vez que a gente vai repetindo o teste, a gente vai pegando a manha, exatamente, né, do esforço, né? Porque muitas vezes você pode terminar um teste, né, de 20 minutos e pode terminar com um palmo de língua de fora e falar assim, meu Deus, o que foi esse teste? E terminar o teste muitas vezes fala assim, caraca, eu podia ter entregado um pouco mais. Então quando você começa a repetir o teste periodicamente, né, a cada 6, 8 semanas, como a gente bem falou aqui anteriormente, né, você consegue pegar a manha do teste, cara. Aqui no 10 eu posso apertar um pouquinho mais, aqui no 15, cara, dá pra apertar um pouquinho mais. E a gente consegue até transpor isso pro teu momento de prova, pra tua prova de 5 km, pra tua prova de 10 km. Você sabe qual é a sensação que você tem, se você consegue se esforçar um pouco mais, se você consegue se esforçar um pouco menos. A ideia é sempre essa, por isso é importante se repetir o teste e não ter medo de repeti-lo com frequência. Essa experiência que a gente vai acumulando ao longo do tempo, ele vai trazer sempre um teste de mais qualidade, um teste mais confiável, e também possivelmente vai nos ajudar isso, né, cara, a transferir, como o Guedes falou, a transferir para a hora da prova. De repente eu tô ali naqueles 5 km e eu acho que acabou as pilhas e eu olho o tempo e ainda faltam 5 minutos de prova. Vamos dizer que eu tô com 15 minutos e eu quero correr os 5 km para 20. Pô, tu vai lembrar do dia do teste, tu vai lembrar que 5 minutos passa rapidão, que são só, né, ali 3, 4 voltas na pista e a prova vai acabar. Relativizar, tá, galera? Sempre pensem em coisas que vocês já fizeram e tragam depois para a realidade do momento, né? A gente vai lembrar depois numa prova de 10, numa prova de 5 km, que as voltas na pista elas correspondem a X minutos e a gente vai saber que, não, esse pouquinho de tempo eu posso aguentar, vamos lá, vamos embora, porque no teste eu fiz, no teste eu consegui, não tem por que eu não conseguir hoje de novo aqui. Beleza, galera? Vamos aquecer? Vamos aquecer. Bora! Aquecimento, galera, 10 minutinhos antes de fazer o teste, padrão, tá? Pelo menos pra gente ir avisando o nosso corpo que vem cacetada por aí. Feito o aquecimento então, Guedes, e agora? O que a gente tem que fazer? Já deu uma suadinha. Educativos, né, galera? Melhorar a percepção da gente da corrida, né, galera? Fatiar a corrida em pequenas partes, né? Perceber melhor o corpo, a entrada aí dos pés no chão, a estabilidade do centro de gravidade, né?
perceber um pouco melhor isso para a gente poder aplicar ali no teste. E assim como nas provas, galera, o nosso aquecimento aqui, pode ver, eu e o Guedes, é para começar suando, galera, é para começar com o coração funcionando já. Então esses 10 minutos antes do teste, eles são fundamentais, igual o aquecimento para uma prova, não é? Exatamente. A gente vai aquecer agora de forma um pouquinho mais específica, né, dando um pouquinho de movimentos mais balísticos ali, um pouquinho mais de velocidade, para que o nosso teste possa sair bem redondinho, né, Marcos? Vai sair. Galera, agora a gente vai começar o teste, então é o momento de se concentrar. Durante o teste, a gente tem que pensar na mecânica, na respiração e que está cada vez mais perto do final. Nunca vai ficar maior o teste, ele está sempre diminuindo. Então a gente tem que trabalhar o lado psicológico para segurar até o fim o mesmo ritmo, a mesma pegada e fazer um bom teste, beleza? E aí, galera, querem acrescentar alguma coisa a mais? Bora fazer força. Bora fazer força, então. Bora lá. Bora, tá acabando. Vamos. Mais uma voltinha. Bora. 3.800. Bora, moleque. Vamos. Bora. Um minutinho. 5 km, velho. Bora. Bora, mais uma voltinha. Vou fechar assim de 400. Boa, moleque. Bora. É pra acabar assim, tá? Menos não vale. Ah. Nunca deitar no chão, galera. Sempre caminhar. Isso aqui é zona 4. Eu consigo falar, mas não é muito. Porque meu corpo está precisando de muito oxigênio. Então, se eu ficar falando, eu não sou capaz de respirar o ar para trazer oxigênio novo para meus pulmões. E como vocês podem ver, eu já estou novo e estou falando normal. É isso aí, galera. Bora. 3.44. Foi o final aqui, deu as minutinhas depois. Final, roubei um segundinho. Caraca. E galera, como vocês podem ver, já capaz de falar de novo. Guga, dói ou não dói? Dói pra caramba. O sol tá pegando na veia. Tem um ventinho aqui. Tem um ventinho na virada ali da curva. Bem, né? Na curva. Na curva lá do fundo, galera. Na curva dos 300 metros tem um vento que tá pegando de cara. Ou seja, o vento tá vindo de lá, ó. Tá vindo nessa direção. Naquele momento ali, eu sempre soltava um pouquinho o pé. Eu sabia que ia me refrigerar um pouco, e dois, não adianta ficar lutando muito contra o vento, porque o desempenho, ele vai dar uma baixada. Isso é a estratégia de cada um, tá, galera? Tem gente que prefere acelerar um pouco mais para conseguir manter um pace médio bom ali, mas eu escolhi essa estratégia, consegui levar até o final. Preciso tomar uma água, com certeza. Vamos falar aqui então sobre o resultado do teste. 5 minutos de respirar, né? Ó, 20 minutos, galera,
5 km em 370, pace médio 3,44. Vamos lá para os detalhes então, galera. Aqui, ó, detalhes do treino. Então tá ali 360 calorias, galera, 20 minutos no pau. Então esse Big Mac que vocês comeram ontem, vocês têm que fazer uns 5 testes desses aqui, beleza? Não adianta achar que fez o teste e pode ir pra churrascaria depois, ó. Não dá nem pra primeira polentinha, velho. Ai, galera, ó. Cadência média 186. Eu normalmente tenho 179, 180 de cadência nos meus treinos normais. Mas quando a gente tá correndo mais rápido, é natural que nossa cadência aumente, porque a gente quer dar mais passadas para correr mais rápido, beleza? Frequência cardíaca média, galera, 179. Para mim, tá bom. Eu já tive mais baixa, mas é um bom parâmetro para mim começar agora. E a máxima de 184, ou seja, eu corri praticamente no talo o tempo todo, porque se a máxima foi 184 e a média 179, é muito pouca diferença. Eu tive quase no máximo o tempo todo, beleza? Aqui, ó, galera, dado muito interessante. O balanço de quanto eu piso mais com cada pé. 49% pisando com o pé esquerdo, 51% pisando com o pé direito. Por quê, galera? Porque a curva da pista, ela é sempre inclinada para a esquerda, ou seja, dá essa diferença natural, porque a curva, ela é sempre pro mesmo lado, porque aqui a gente está girando sentido anti-horário, beleza? Aqui tem uma leve altimetria de 20 metros, provavelmente deve ser algum erro do GPS. Não, porque o meu deu 16, aqui, eu acho que não é não. A pista deve ter algum pequeno desnível em algum momento, mas isso não é nenhum problema, porque como ela é oval, esse desnível ele vai te... Exatamente, ele vai te compensar, ele vai te empurrar em algum momento, mas ele vai te ajudar num outro momento. Feito, galera? É isso pra hoje. Já não consigo falar mais. Tá, não, quebrei ali no 13,5 ali quando o Marcos derrubou minha moral. Cara, eu vi tu chegando perto e eu assim, agora eu tenho que apertar mais um pouquinho. Ai, galera. Mas eu tava sentindo um pouquinho da posterior, acho que eu senti um pouco a perna pesada. Galera, da maratona. Vamos ser justos. O Guga correu uma maratona aí, ó, 5 dias atrás. Então, isso aí com certeza passou o cheque hoje. Não tem o que fazer, galera. Aí a gente entra no cheque especial. É, né, a gente sempre diz pra galera aí, né? Recuperação total, uma semaninha aí. O Guga veio hoje, fez o teste aí na Coragem. Agradecer de novo aí o comando do CECAF por ter gentilmente cedido esse espaço pra nós. Valeu, galera. E aí? Vamos todo mundo lado a lado. Rumo à corrida perfeita. Boa. Valeu. Valeu. Grande abraço, bons treinos.